boa para nossa família. Se inscreva no nosso canal, curta, compartilhe, ative o sininho de notificações e comentem. E se você gosta do nosso conteúdo e quiser nos fortalecer, você pode com apenas R$5 por mês ser membro do nosso canal, clicando no botão bem aqui embaixo ou envie um Pix no valor que achar justo para o e-mail negrellijunior@yahoo.com ou no QR Code aqui na sua tela. Obrigado a todos que estão junto conosco. Bora pro vídeo. Feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed them. If you're coming for me, hope you're ready for a demon. I got eyes in the back of my head, I'm seeing. Take me for granted and you know I'm leaving. I'ma take what's mine with the webs I'm weaving. I could take this crowd from seeing to believing. Got a taste for blood and my tongue keeps bleeding. From the words I spit, so sharp, so freezing. So cold, behold, frostbite. They feeling I could tear you apart or I could go heal them. Don't believe in fake, don't believe in ceilings. I just need a taste and my mind starts peeling. I don't pace myself, I grind on kneeling. Got lust for change, I just love the feeling. I ain't gonna give up. Got too little time, I'ma live up. Fosca doideira. Quem curtiu o vídeo, por favor, deixe seu like, curta e compartilha para fortalecer o canal. E se quiser mandar seu vídeo, nos envie pelo e-mail que está aqui na tela, negrellijunior@yahoo.com. É nóis, tamo junto!